Antes de começar esse vídeo, eu quero falar 3 coisas pra vocês. A primeira coisa, que a minha série de leak lá vai ser só toda segunda-feira. A segunda coisa é pra você deixar o like, o que vai estar aqui do lado da tela, pra você ir embaixo e clicar nele. E se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. E ativar o sininho de notificações pra você não perder mais nenhum vídeo meu. Terceira coisa é que vocês estão esperando, galera, que sim, é a série de Minecraft. Sábado aí, pra você não sabe, o link do meu vídeo vai estar aqui na descrição. Sábado, às 2 horas, eu vou estar lançando uma série Minecraft, galera. Minecraft. É, então bora aí pro vídeo, porque esse vídeo tá muito foda, moleque. Eu tenho uma intro agora, então vamos pra intro aí, ó. I wanna be next to you and watch you. Fala galera do YouTube, beleza? Notiara aqui com mais um vídeo pra vocês. E galera, vamos lá bater a meta de 20 inscritos, mas também eu quero 100 inscritos. Agora vamos aí pro vídeo aqui, galera. Sabe aquele meu spinner lá, daquele vídeo no Notiara Responde? Se você ainda não viu o vídeo vai estar aqui na descrição, ou eu vou deixar aqui nos cards. Eu acho que vai estar aí na descrição o vídeo. Sabe aquele vídeo? Então, no final tinha um head spinner que não girava muito. E agora, galera, eu ganhei outro, mano. Ó, deixa eu ir lá pegar ele pra vocês. Ó. Deixa eu posicionar primeiro ali, ó. Aqui, deixa eu ver. Deixa eu ver. Pera aí, galera, pera aí. Só um minutinho. Aí, galera, vamos então. E aqui está o meu spinner. Galera, só um instantinho. Estão preparados para ver o meu spinner? Mais quatro. Galera, peraí. Olha isso, galera. Meu spinner raro. Caraca, velho, meu spinner. Só que, galera, vocês acham, né? Peraí. Vocês acham que ele é aqueles lá de 3 pontas. Estão preparados pra me parar com ele? É 3, é 2, é 1 e piu. Galera, ele é do Homem-Aranha, mano. Cara, o meu irmão que me deu isso aqui. Ó. Né? Ó. Ó. O que eu tô com problema, galera, é o rolamento. Ele tá meio... Eu acho que quebrou um pedacinho parafuso nele. Aqui. Vamos girar aqui devagar. Ó, viu? Ó, olha aqui. Peraí. Sai. Galera, ó. Ele saiu, ó. Ele saiu. E a peça tá aqui. É a peça da parte, tipo, ele é meio que um prego. Ó. Olha lá, olha. Fica pegando, galera, fica riscando. Mano, é muito ruim, velho. Acho que eu vou mandar consertar isso aqui. Olha aqui. Olha. Que tipo, galera, é só essa parte, ó. A outra é mó de boa. Olha aqui.
Olha o tanto que tá mole. Pera. Aqui, galera, ó, a única solução pra me consertar eu acho essa aqui, ó. Nem essa aqui, velho. Pera aí. Deixa eu ver. Aí. A única solução, galera, pra ficar bom, fica assim, ó. Eu fico assim, aí eu giro assim, ó. Ele fica de boa, porque agora, ó. Ixi, agora eu desmanchei. Entendeu, galera? Quando sai a parte que não é, ó. Tipo, é tipo de um prego, né, ó. Aqui. Cadê aqui, cadê aqui? Cadê? Vai. Vai. Peraí. Cadê, não? Aí não caiu pra tão longe assim. Ai. Uai. Mano. Mano. What, velho? Simples. Ah, tá aqui. Sou meio ceguinho. Aqui, vamos pôr aqui, ó. Aqui, vamos pôr aqui. Vamos fazer assim. Vou fazer assim. Cara, é muito irritante isso aqui. Pera. Pra apertar, galera, tem que girar ele. E ele não gira muito, tá? Umas pessoas já viram ele, né? Já mostrei pra vocês. É, né? Galera, mas esse foi o vídeo. Se você gostou... Peraí, deixa eu ver um negócio agora. Galera, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o seu like, como foi lá no começo do vídeo. Tchau!